Ajudar países e comunidades recém-saídos de zonas de conflitos foi o tema discutido por especialistas no Congresso sobre Justiça de Transição. De transição entre o que e o que? Transição entre uma situação de guerra civil, de violência massiva, de violações em massa de direitos humanos, regimes autoritários, ditaduras, né? Guerras civis, para transitam para uma situação de pacificação, para um Estado de Direito, para um regime democrático. Esse tipo de transição pode ser muito traumático para as vítimas. Por isso, um dos aspectos abordados foi a reparação psíquica. A Comissão de Anistia, uma das competências da Comissão de Anistia é oferecer reparação para as vítimas de atos de exceção cometidos pelo Estado brasileiro, né? E dentro desse projeto de reparação, existe a reparação psíquica, que é uma reparação simbólica por meio de atenção psicológica a pessoas afetadas por atos de exceção. Bueno, la idea de reparación psíquica en realidad es una obligación de todos los estados justamente de implementar políticas de reparación integral a las víctimas de violaciones de derechos humanos.